Oi pessoal, aqui Miguel Montoya com mais um vídeo. Hoje trago a revisão e análise de uma consola Android, formato Pen. A GD10 Game Stick 64 GB. Esta é atualmente a mais pequena consola. Esta GD10 Game Stick nada mais é do que uma Android Box com processador Amlogic e 2 GB de RAM. Só que num formato muito compacto, estilo Pen. Nesta consola foi instalado o Launcher Emulation Station, um front-end que transforma o interface da consola em algo específico para emulação e jogos. Na casa das máquinas está a correr o RetroArch, com os seus núcleos de emulação e as diversas BIOS e ROMs necessárias para a consola funcionar. Tudo isto está instalado no cartão de 64 GB que vem com a consola, que, caso seja removido, fará a consola arrancar em sistema Android. Não devemos tirar o cartão se não sabemos o que estamos a fazer. Quando a consola chegou, tive que mexer em duas definições. Mudei o idioma para português e mudei o aspect ratio para automático, para que correspondesse às telas originais das diversas consolas. 3x2 para GBA, 4x3 para PlayStation, 16x9 para PlayStation Portable e assim por diante. Tudo em tela com 16x9 iria esticar os pixels e ficaria feio. Acedi a estas definições inserindo o código AAABA no respectivo ecrã. É uma espécie de segurança para garantir que as definições ficam seguras. Depois disto, voltei a bloquear, sendo que apenas conseguimos desligar o aparelho no modo bloqueado. O modo bloqueado é como que um modo seguro para o utilizador, enquanto que desbloqueado é um modo de gestor de sistema. Ao desligarmos a TV, desligamos a alimentação da consola, se estivermos com o USB conectado na mesma. Podemos também usar um carregador móvel e conectar lá o micro USB para a alimentação da consola. Quando desligamos a consola, devemos esperar até que ela feche e o ecrã da TV fique negro, para ou desligarmos a TV ou desligarmos o USB, caso vamos continuar a utilizar a TV. A consola reinicia automaticamente, caso não desliguemos a alimentação. É um pouco exótico? É, mas alguns modelos funcionam assim. Na minha opinião, e em certos casos, será mais fácil ligar com carregador de telemóvel, com um interruptor, pois muitas vezes o acesso à parte de trás da TV é limitado. Devo dizer que a consola tem uma performance formidável, a um baixo custo, e surpreendeu-me bastante.
Permite-se, em grandes manobras e com grande facilidade de uso, termos acesso a bastantes jogos. Tem pontos negativos, como tudo na vida. A pobre escolha de ROMs para PlayStation 1, o facto de existirem jogos repetidos e, pelo que vi, algumas versões japonesas dos mesmos. Também não existe uma separação clara entre o que é ROM oficial e o que é ROM hack e o que é jogos de fãs. É notório que foram despejadas à bruta as ROMs. Não foi um processo curado e meticuloso, não foi um processo de escolha. No entanto, ter acesso a uma biblioteca destas e com esta facilidade de uso é muito fixe. E acredito que existem jogos aqui para todo o tipo de jogadores. Se for percorrer os mais de 30 mil jogos, consigo certamente encontrar JRPGs, Metroidvanias, RPGs de ação, run and gun, jogos plataformas, para eu jogar até aos 70 anos. A minha versão da GD10 é de 64 GB e traz dois comandos genéricos no estilo DualShock, ligados em paralelo por um USB Nano. Estes comandos são básicos, no entanto, o direcional e o analógico são do meu agrado. Os botões de ação A, B, X e Y têm um travel muito grande, o que me chateia um pouco. Demoram muito tempo a ser pressionados. Também existem versões de 128 e de 256 GB da GD10, mas a um dado ponto não merece a pena. Ao carregarmos simultaneamente Start e Select dentro de um jogo, conseguimos aceder às diversas opções, como salvar ou carregar jogo, que é o que nos interessa aqui. Eu não escolhi núcleos específicos dentro do RetroArch, pois o intuito é ter a emulação de forma fácil e testar essa mesma emulação. No entanto, quem se for aventurar irá conseguir mudar emuladores, remover e meter jogos, mudar artes de capas de jogos, mudar temas e usar outros comandos, inclusive comandos Bluetooth. No entanto, irá ser necessária a experimentação. Mas lembro o que um sábio uma vez disse: não ajudares por vezes já é uma ajuda. Ninguém me disse como mudar a linguagem e o aspect ratio. Nem vinha nas instruções. Eu fui procurar o conhecimento. Se houvesse maneira de uma máquina setada com o Emuelec correr o Android a partir dele, seria perfeita. Para seletos jogos Android. De qualquer forma, a GD10 permite-nos reviver o passado. Permite-nos também mostrar como eram os jogos antigamente, aos mais novos. É também uma boa consola para usar numa festa. E quem sabe fazer um torneio de Street Fighter alcoólico. Existem também aqueles que fazem máquinas de arcade com esta pen. O céu é o limite. Tudo isto com o mínimo de conhecimento e complicação, e com bastante economia. O canal Logos Gaming dá à GD10 um 7 em 10. Tem alguns pontos negativos? Tem. Os jogos duplicados, os ROM hacks, a pobre seleção de jogos do PS1. E também tem aquela estupidez da consola ao desligar, ser necessário esperarmos e desligar a alimentação. No entanto, é um produto muito bom e muito fixe. Espero que tenham gostado do vídeo. Sugestões ou pedidos deixem nos comentários. Até à próxima e um abraço da Névoa Negra.